para mais um brechó online diretamente do Mama Shop Brechó. Hoje, quarta-feira, um friozinho bem gostoso, gente. Então, já pega aquela xicrinha de café ou aquele chocolate quente, aquele chazinho de hibisco. Porque o nosso garimpo, gente, vai começar agora. Canal, já corre e se inscreva para poder ficar por dentro de tudo, acompanhar todos os brechós online que eu postar aqui. Lembrando que o nosso brechó online acontece toda segunda, toda quarta e toda sexta, às 9 da noite. Então, se por acaso não receber notificação do YouTube, já marca na sua agendinha para você saber os dias do brechó online. Se por acaso eu alterar as datas, gente, aí sabe onde eu aviso? Lá no meu Instagram, @mamachulte e @mamashopbrechó. Já me siga por lá pra poder ficar por dentro de tudo, ok? Pra comprar no brechó online. É super simples, são, gente. São vídeos gravados que entram com chat ao vivo. Eu assisto o vídeo junto com vocês e as nossas reservas vão ser feitas dentro desse chat. Como é que eu abro o chat? Ao lado do botão like e dislike tem lá o ícone chat ao vivo. Clica ali, o chat vai abrir. E aí, ó, é só prestar atenção na numeração das peças que eu vou colocar, porque as peças são todas numeradas. E aí eu vou colocar assim, ó, peça 8. Aí vai estar lá, Mama Schulze, peça 8. A primeira pessoa que fala abaixo do meu número que quer a peça, quero a peça 8, vai ser a pessoa que vai levar a peça. Aí é só aguardar a minha confirmação. E ó, a peça é sua. Se essa for a sua primeira compra, não esqueça de mandar um WhatsApp. O WhatsApp vai aparecer aqui na tela. Também tá na descrição do vídeo, tá na capa do vídeo. Tem o WhatsApp aqui nesse canal pra tudo que é lado, gente. Manda uma mensagem, fala o nome que você usa aqui no YouTube. Eu sou a Garota Dourada. Meu nome é Silvana. Aí pra eu saber quem você é e pra gente poder confirmar seu telefone, tudo certinho. E aí a gente se encaminha aí do resto de finalizar a sua reserva. Se você não mandar mensagem, a sua reserva automaticamente é cancelada. Hoje, quarta-feira, tá, gente, um friozinho. Antes da gente começar, eu vou explicar rapidamente sobre delay de novo, porque tem muita gente nova chegando e sempre dá aquela confusão, né? Deixa eu explicar um pouquinho pra vocês como funcionava o nosso brechó online lá no passado. Antigamente, eu postava um vídeo aqui e as reservas aconteciam no meu WhatsApp. Só que isso virou um verdadeiro inferno na minha vida. Vocês não têm noção por quê. É, a pessoa acelerava o vídeo, assistia o vídeo todo acelerado, não prestava atenção em nada, e aí escolhia as peças rapidinho. Então o vídeo entrava aqui às 9 horas, sei lá, era 9 e... não era nem 9:01, já tinha gente mandando mensagem reservando peça. Essas pessoas, que se achavam extremamente espertas, acabavam, quando elas não conseguiam alguma reserva, quando elas não conseguiam... É, não só essas pessoas, tá, gente? Porque muita gente fazia isso e nem todo mundo agia... agia de má fé, tá? É, não posso generalizar todo mundo. Mas aí o que que acontecia nessa época? As pessoas que não conseguiam, iam lá, sei lá, 9:01, 9:02, e botava lá e achava que por ter feito isso, o vídeo acelerado, mas ninguém tinha tido essa ideia. E aí, quando eu falava que a peça não tinha ficado com ela, a pessoa ficava super brava, tinha gente que me xingava, tinha gente que, sabe, falava que eu não era profissional, que eu fazia panelinha. E isso se tornou tão cansativo pra mim, que eu decidi, juntamente com a Amanda, de tirar os vídeos de WhatsApp. A reserva não acontecer mais lá. É, vamos fazer de um jeito que a reserva fique clara pras pessoas com quem ficou com cada peça. E aí eu tive a ideia das lives lá no passado, não era vídeo gravado ainda, e as reservas aconteciam dentro da live. E aí gerou-se um novo problema, o delay. Por que o delay é um problema? O delay, gente, pensa bem. Ele não atrapalha você a conseguir a peça. Não é isso que ele atrapalha. Ele atrapalha porque pra você, aparece que você conseguiu a peça e na minha lista você não conseguiu. Tem gente que acha que tá lá o nome dela em primeiro. Me manda print, eu não duvido de vocês. Vai lá, me manda o print. De fato, o nome dela tá em primeiro, mas na minha lista, no meu print, ela tá em 14º, 15º, entendeu? É aí que o delay atrapalha, porque fica a palavra de um contra o outro. Vocês sempre acham que eu tô agindo de má fé, que eu tô enganando, que eu tô dando preferência pra fulano ou pra ciclano. Então agora, pra acabar com isso, quando é uma peça que dá muita confusão, eu printo e posto no Instagram. Não tem preferência, não tem ninguém é melhor que ninguém. O que tem gente que já tá aqui há mais tempo, que tem algumas manhas pra conseguir a peça. Só isso, eu percebo que tem gente que quer uma peça, vai lá, digita, na maioria das vezes consegue, porque já pegou o jeito, espera, não fica falando que quer a peça antes de eu colocar um número, porque aí ela consegue focar nas medidas. Sem falar que aquela reserva lá no WhatsApp que me dava maior dor de cabeça, tinha muita reserva errada, porque a pessoa não prestava atenção nas medidas das peças. Aí eu mudei o esquema lá, deixei, ó, as reservas vão acontecer depois de uma hora que o vídeo tá no ar, pra todo mundo assistir com calma, mas mesmo assim esse problema não diminuiu. Gente, eu fiquei traumatizada de abrir o WhatsApp. Por que você acha que eu passei o WhatsApp pra Amanda? Eu fiquei traumatizada de ficar abrindo mensagem de WhatsApp e ter gente me xingando, gente me humilhando, só porque não conseguiu uma reserva. E aí a gente mandou, trouxe pra cá e ainda temos o problema, porque a gente tem delay, gente, tá? Eu não fiquem chateados comigo, eu tento ser o mais justa que eu posso. Tento, sabe, prestar muita
Eu presto muita atenção no nome que tá embaixo. Tanto é que quando a peça dá confusão, eu pego e mando lá, ponho, posto no meu Instagram pra vocês verem que não tem marmelada, não tem armação, eu não tô enganando ninguém. Tá bom, gente? Ficou claro isso? É apenas delay, não é eu que tô agindo de má fé com vocês, não. Combinado? Tudo certo? Gente, por favor, não briga comigo. Quando vocês brigam comigo, eu choro. Eu fico ansiosa. Eu só tenho cara de ser durona, gente. Eu sou a maior bunda mole que vocês conhecem, que vocês já viram na vida. Então vamos começar, gente. Chega de falar. Olha só, o meu look de hoje é do Brechó Online, tá? Só até o vestido, tá? A meia calça e a bota é minha, tá, gente? A echarpe tá no vídeo. Esse vestidinho de tricô, ele tá com bastante bolinha, tá, gente? Por isso que eu tô vendendo ele bem baratinho. Vão estar lá no final do vídeo, eu mostro pra vocês, beleza? E vamos começar, onde a peça número 1 é aqui. Vamos começar esse brechó online com alto astral, mandando um beijo aí pra todo mundo. Eu queria mandar um beijo especial pra Silvia e pra Rúbia Pupo, tá bom? Um beijo pra vocês bem grande, mandaram umas mensagens aí bem bonitinhas, contando um pouquinho da história de vida delas. Então, ó, um beijo bem grande pra vocês e vai dar tudo certo, hein? E vamos lá, peça número 1. A gente tem uma calça jeans. Vocês querem plus size? Eu trouxe plus size. Eu, às vezes, não trago, gente, porque não tem na loja, tá? Toda vez que tem, eu trago. Ela vai estar aqui no vídeo. Não é eu que não quero trazer. É que é mais difícil, são peças difíceis de conseguir, tá bom? Eu tô sempre atrás. Vamos lá, gente. A gente tem uma calça jeans tamanho 50, maravilhosa. A lavagem é bem bonita, é um azulzão. Bem linda, olha aqui, ó, ela desce mais retinha, ela é um pouquinho afunilada embaixo, tá? Bem maravilhosa, ela tem elastano, ó, tem bastante elastano. E a nossa peça número 1, ela tá a R$25,00, a cintura vai de 97 a 102 centímetros, quadril de 120 a 135 e ela tem 103 de comprimento. Peça 1, R$25,00, tamanho 50. Essa calça jeans maravilhosa pra vocês arrasarem, porque vocês são incríveis. Eu reclamo, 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 mas a maioria das clientes, graças a Deus, na época lá que eu chorava, a maioria era muito gentil, tá, gente? É que às vezes tem uma ou outra que, né, é um pouco mais rude e às vezes a gente não tá no bom dia, aí eu choro mesmo, gente. Eu já choro por qualquer coisa. Vamos lá, gente, peça número 2, eu tenho um vestido, esse vestido eu fiz um videozinho dele no corpo da Marcilene, tá, gente? Não foi em mim, foi no dela, embora eu acho que esse vestido, talvez, ele até caberia em mim, tá? Ele é super lindo no corpo, eu já vou mostrar o videozinho pra vocês, ele é assim, na verdade, tá? Ele pode ser usado tanto ombro a ombro, como é suspenso, normal, ok? O tecido é uma liganete e ele é de uma marca super top, chamada La Bella Mafia, eu não sei se vocês conhecem, tá? Ela era uma marca de esporte, ela faz agora algumas peças de roupa também, tá? É uma marca top, hein, gente? É, ele tem ajuste aqui na lateral, eu vou mostrar o videozinho no corpo da Marcilene e aí depois eu falo as medidas, beleza? Bom, gente, essa é a próxima peça, é um vestido da marca La Bella Mafia. Olha que lindo, ele é modelinho ombro a ombro, dá pra vocês usarem assim e dá pra usar assim também, ó. É que ela tá com um top preto por baixo, mas na verdade aqui fica na pele. Aí vocês põem o sutiã de acordo com o que vocês quiserem. Aí ele é justo, ele tem esse ajuste aqui, que vocês podem deixar mais curto ou puxar, ó, e deixar mais comprido, ok? Parte de trás tem essa amarração que vocês conseguem ajustar. O comprimento é isso aí, é mais ou menos esse aqui mesmo. Beleza? Lindo. Eu não sei se eu mostrei no vídeo lá da Marcia, deu pra vocês verem. Ele tem uns detalhes de umas aplicações, ó, em dourado nele, tanto aqui na altura dessa flor aqui na lateral, tá, gente? Atrás também. Beleza? Vamos lá, gente. Vamos às informações da peça agora. Peça 2. Ele tá a R$25,00. O busto vai de 97 a 110. A cintura de 68 a 85 e o quadril de 90 a 110. Ele tem 85 centímetros de comprimento. A Marcilene, gente, se eu não me engano, ela tem 1,52 m, tá? Ela é bem baixinha. Então, vocês podem ter um comparativo, por exemplo, 85 centímetros em mim é muito curto. Na Marcilene ficou ok, tá bom? Pra vocês conseguirem entender. E ela veste tamanho 40, 38, 40, tá bom? Vamos lá, gente, peça 2, R$25,00, esse vestido lindo. Deixa eu ver se ele caberia em mim.
que eu sou maior do que ela, ele caberia, talvez o quadril ele ia ficar apertado, tá? Porque ele vai até 110 quadril, eu tenho 116. Ele vai vestir porque ele tem bastante elasticidade, mas eu acho que ele vai ficar bem justo, tá bom? Peça número 2, R$25, esse vestidinho lindo da marca Labella Mafia pra vocês, hein? A peça 3, gente, temos uma blusa. É uma, parece uma camisa, mas é um blusão lindo pra gente jogar por cima de um jeans, jogar até com uma legging. Eu tô com uma legging hoje, gente, porque como esse vestidinho é bem curtinho em mim, é bunda de fora, minha bunda de fato fica de fora, tá? Então se você tiver 1,67m de altura, esse vestido que eu tô usando não vai dar pra usar de vestido, tá? Vai ter que usar que nem eu tô usando com uma legging, tá bom? Aí ele vai funcionar de boa. É, vamos lá, a gente tem esse camisão, agora é o camisão, Márcia, esquece o vestido. Mas dá pra vocês usarem, é isso que eu queria dizer, tá? Eu tô com uma bota cano bem alto, não sei se dá pra vocês verem, acho que não, e uma legging preta. É, ele é tamanho G, a peça 3, é de viscose, ele tá R$23, ele tem 115 centímetros de busto, este camisão lindo, ele é um azul bem escuro ou um cinza. Não sei dizer, gente. Tô cegueta hoje, hein? É listrado de branquinho. É uma peça com muita malemolência que a gente gosta. E é a nossa peça número 3, maravilhosa. Peça 4, hein, gente? Temos um vestido lindo de renda. Ele é preto, todo rendado. Ele é tamanho GGG, tá? É, olha só que lindo. Ele tem 3G, gente. Eu não inventei, não, ó. GGG. Olha que lindo que ele é, olha a renda aqui no ombro, ele é todo trabalhado, ele tem elasticidade, tá, gente? Ele não tem zíper nem... Ah, tem sim, olha eu mentindo, tem um zíper aqui na lateral, tá? Maravilhoso! Vamos às informações, ele é a peça 4, ele está a R$30, o busto vai de 104 a 115 centímetros, é, cintura de 86 a 102 quadril de 106 a 120. Ele tem 92 de comprimento. R$30, peça 4, GGG. Esse vestido maravilhoso pra vocês arrasarem no look. Também dá com o meu look, hein, gente? Só que aí eu acho que essa bota mais alta, que é aquela que vai no joelho, fica um pouco pesado pra ele. Eu usaria uma bota mais baixa, um cano mais baixo. Mas dá pra usar dessa forma. Aí vocês usam como se fosse uma meia calça. Tá? Porque, na verdade, essa legging, ela é uma meia calça. Só que ela é uma meia calça fio mais grosso. Olha só, gente. Temos agora uma calça preta acetinada, nossa peça 5, maravilhosa. Eu vou tirar do cabide, que eu achei que no cabide ela ficou desmilinguida. Olha só que linda que ela é. Olha como é aqui em cima. Bem maravilhosa. Tem um zíperzinho. Ela é levemente acetinada. Opa, o cabide caindo aqui. Tem, tá vivo aqui. Olha a perninha dela como é. Ela tá sem etiqueta de tamanho, tá? Então eu vou falar baseado mais ou menos nas medidas. Ela é a peça 5, ela tá R$24. Ela tem 91 de cintura e 110 de quadril. Eu acredito que ela vista um tamanho 44, 46. Sempre confira as medidas. Eu vou subir na tag tamanho G, porque eu não sei exato qual é a numeração. Mas ela tem medida de um 44, 46, ok? Peça 5, 91 de cintura, 110 de quadril, 98 de comprimento. Ela não tem elastano, tá, gente? O tecido até tem, eu acho, uma leve, ó, estão vendo? Elasticidade, mas é do próprio tecido, ok? Peça 5, essa calça preta, pra vocês arrasarem muito. A cintura dela é meio média, não é baixa, mas também não é alta, tá? É, vamos lá, próxima peça, a gente tem um vestido, que a Marcelene também fez um videozinho dele pra gente, tá? É um vestido, ele é meio transparentinho, gente. Na Marcelene, vocês vão ver no vídeo, não ficou transparente, tá? Mas eu sugeria botar alguma, tipo um macaquinho por baixo, ou uma bermudinha, tá? Nela não ficou, talvez, porque ela também tava de bermuda, mas o ideal talvez até ou usar uma lingerie cor da pele, tá bom? Ele parece um tricôzinho bem fininho, mas é uma malinha mesmo, sabe? Mas parece um tricôzinho a trama dele, mas é malha, tá, gente? Ele é todo bordado, estão vendo? Ó, aqui e nas mangas. A manga dele é bem comprida, tá, gente? Ó, a manga também. Bem lindo. É um vestidinho justo, lindo. Vamos ver aí como ele ficou na Marcilene. Aí quando eu voltar, eu falo as medidas pra vocês.
mais um vestido. Esse daqui, ele é tipo um tricôzinho bem fininho mesmo, ó. É uma malha mesmo. Uma malinha, é. Toda bordada, ó, com pedrinhas, a manga também. A manga é bem comprida, tá, gente, ó. E a manga é flare. É flare, bem compridona. E ela ainda pesa por causa das pedras, ok? Vestido justo, bem bonitinho. Ele é curtinho, tá? Marcelene ganhando caminhoneiro. Lindo, né? Vamos lá, gente. Ele é a peça número 6, ele tá R$30. É, o busto vai de 80 a 100. A cintura de 64 a 86, ele é tamanho M, tá? É, quadril de 90 a 109 e ele tem 84 centímetros de quadril. Peça 6, de quadril não, de comprimento, perdão. Peça 6, R$30. Esse vestido maravilhoso para vocês arrasarem no look, gente. E a peça 7 é uma blusa super bonitinha. Gente, a Arara tá tão longe que quando eu vou pegar, eu quase saio do quadro da câmera. Eu acho que eu não acendi a luz na loja. Eu tô achando tudo meio escuro. Eu já vou lá acender, gente. Ó, peça 7, eu tenho esta blusa. Eu achei ela linda. Ela tem um detalhe que eu amo, que eu acho que dá uma super valorizada numa camiseta. Principalmente numa peça mais básica, que, ó, é tipo esse choker aqui em cima, na região do pescoço. Então ela fica aqui no pescocinho. Tem esse decote, ela é azul marinho, de viscolaicra. Tem essa flor linda, maravilhosa. Ela é a peça número 7, ela tá R$17. É, o busto vai de 86 a 102 centímetros. Peça 7, R$17. Esta blusa azul marinho, linda pra vocês arrasarem, hein, meninas? Copacabana, pararaia. Peça número 8. Eu falei medida, gente? Eu tô doida, né? Acho que falei, né? Falei, né? Vamos lá, gente. A peça 8, se eu não tiver falado, vai subir na tag, tá, gente? A peça 8 é um casaco. Lindo, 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 gente. Olha como ele é por dentro. Que bonitinho. Ele é todo xadrezinho na parte de dentro, ó. Super fofo, gente. Ele tem capuz, ok? Vou vestir aqui pra vocês. Aliás, eu acho que vai super ornar com o meu look. Eu tô num look preto, bem bonito. Vamos lá, deixa eu pôr aqui. É bom que vai me dar uma esquentada, gente, que eu vou ficar com ele, hein? Até o final do vídeo. Que tá difícil. É que ele não tá ornando muito, ó. Porque vocês podem deixar ele dobradinho assim. Aí não orna tanto com a minha echarpe. Mas olha só como fica bonito. E vocês também têm a opção de fechar. Ele não fecha no meu quadril, tá, gente? Eu tive que puxar pra cima do quadril. Aberto, ok, mas fechado não. E aí, ó, dá pra vocês usarem fechadinho. Opa, eu ficando pelada aqui. Ó, deixa eu puxar aqui. Tem bolsinho. É quentinho, até que é relativamente quente. Ele não é mega quente, mas é, eu acho que ele é forradinho. Tem um tecido duplo. Dá pra vocês dobrarem aqui a manga também. Olha só que lindo que vai ficar. Fica super charmoso. E aí uma peça básica, porém nem tanto, né? Vamos lá, gente. Vamos às informações dessa peça sensacional, que é a nossa peça 8. É 8? É a 8. Peça 8 está a R$28. Ela tem 106 de busto. Maravilhosa. É um tamanho G, este casaquinho. Bem maravilhoso para vocês arrasarem no look de vocês de inverno. E vamos à próxima peça, que é a nossa peça número 9, que é uma cor linda, é uma blusa de viscose. Olha essa cor. Nossa, eu fiz cacho no meu cabelo, não tem mais um cacho. Ó, uma blusa de viscose bem bacana, olha que linda que ela é. Tem aqui um detalhezinho aqui no ombro. Ela é uma blusa de manga curta. É um tom de rosa lindo, gente, também vai ficar bonito com a minha legging, hein? Se colocar ela com a minha legging, vai dar um super destaque. Aí, ó, um look legal pra vocês usarem com ela. Vocês põem uma legging preta, coloca um look todo preto, que nem eu tô, joga por cima, vai ficar lindo, porque ela vai dar aquele ponto de cor no look. Olha que incrível. Aí até pode jogar uma echarpe colorida, a minha até combina, ó. Maravilhosa a nossa peça número 9. Eu acho que ela é tamanho M, vamos ver aqui. É a peça 9, ela tá R$19. Ela tem 96 de busto, tamanho M. Ela vai vestir mais ou menos um tamanho 42, tá? Peça 9, R$19. Gente, deu a louca na Mama Shop e Brechó.
peça número 10, a gente tem uma peça grifadíssima. A gente temos um vestido. É, ele é uma viscolaicra, mas é uma viscolaicra tão boa que parece um tricô. Gente, eu vou acender a luz dessa loja, tá me dando agonia essa escuridão, gente. Aproveitei e já peguei meu cafezinho. Melhorou, gente, tava muito escuro. Eu esqueci de acender a luz. Doidinha ela. Olha, gente, eu tenho um vestido, eu tava falando do tecido dele. Ele é uma viscolaicra, mas é uma viscolaicra de tão boa qualidade que ele parece um tricô. De verdade, eu fiquei, nossa, é um tricô. Aí eu fui olhar a composição, é uma viscolaicra, mas é uma viscolaicra quentinha. E agora, nesse friozinho, deixa eu apoiar, não tem onde pôr meu café, gente. Eu queria o meu banquinho que ficava aqui, mas eu tirei ele pra lá. Botei, gente. Eu botei o café na bunda da manequim, gente. Deixa eu tampar aqui pra não dar problema no YouTube, pra vocês entenderem. Olha que engraçado que ficou. Olha, a coisa totalmente aleatória, mas você tá aqui pra mostrar roupa, não é pra mostrar bunda de manequim. Olha que engraçado, gente. Olá, gente, bem-vindo ao Mama Shop Brechó. Eu sou a Mama Schultz. Vamos lá, gente. Então, esse vestidinho, ele é da Ralph Lauren. Fiz drama e não falei a marca, né? Ó, Ralph Lauren Sport, tamanho M, ok? Ele também vai ficar lindo com esse look que eu tô. É sensacional, gente. Por favor, comprem uma bota com cano alto e uma legging preta, gente, porque ela combina com tudo. Tudo que você tem no guarda-roupa vai servir. Bom, temos esse vestido marrom, bem bacana. Ele tem bastante elasticidade, ele é a nossa peça número 10, tá? É, deixa eu só pegar aqui. Peça 10, ele tá R$35. O busto vai de 92 a 109, cintura de 80 a 92, quadril de 100 a 115 e ele tem 89 de comprimento. É um tecido super gostoso, ele é super delicado. Olha a delicadeza aqui do fechamento do botão. Bem bonitinho, da marca Ralph Lauren pra vocês. Porque o Mama Shop Brechó, gente, é glamour. É glamour. Vamos lá, gente. Peça 11. Olha o que eu trouxe pra vocês. Vocês estão preparados, ó? Uma calça branca, um jeans. Temos uma calça branca, só que ela é tamanho 38, tá, gente? Aqui a gente tem roupa pra todo mundo, tá bom? Ela é tamanho 38, ela é cintura alta, tá, gente? É uma calça de brim, a perninha mais justinha. Eu acho que essa calça veste um tamanho 40, vamos lá, ela é skinny o modelo dela. Peça 11 está a R$23, a cintura vai de 76 a 82 centímetros, quadril de 97 a 101 e ela tem 99 de comprimento. Peça 11, R$23. Esta calça linda pra vocês fazerem looks sensacionais, porque eu dou várias dicas aqui de calça branca, gente. Se hoje é seu primeiro vídeo, quem aí é o primeiro vídeo meu que assiste? Coloca aqui no chat, é o meu primeiro vídeo. Primeiramente, sejam muito bem-vindos ao Mama Shop Brechó. E vocês que estão sempre aqui comigo, sejam bem-vindos novamente. Meninas, deixa eu dar um recado rápido. Se por acaso essa for a sua primeira compra, não esqueça de me mandar um WhatsApp. O WhatsApp tá na tela, acho que é desse lado. Tá na descrição do vídeo, ok? Então já corre lá. Tá na descrição e na capa do vídeo também. Tem o WhatsApp aqui pra tudo que é lá. Vai lá e já fala se você fez a sua primeira compra hoje. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra poder facilitar a sua reserva, pra gente poder fazer a sua reserva bonitinho e você ser... entrar aqui pra nossa família Mama Shop Brechó. Peraí, gente, que a minha pulseira abriu e eu sacudi o braço, foi pulseira pra tudo que é lá. Quase que caiu. Vamos lá, gente, próxima peça. Peça número 12. Temos uma outra calça jeans. Essa daqui, gente, a etiqueta dela fala tamanho 44, mas eu acho que ela veste um tamanho maior, tá? Ó, ela é um tamanho 44, mas ela tem 120 de quadril. 120 de quadril é medida de tamanho 48, tá? Vamos lá, é uma calça jeans, cintura alta, vou usar as informações aqui de medida, eu nem mostrei direito, né, já tô falando, querendo falar medida. Olha aqui a parte de trás, ela tem elastano, tá, gente? Se você veste 44, eu acho que ela vai ficar grande em você, eu acho não, tenho certeza, tá bom? Ela é a peça número 12, ela está a R$25, eu acho que essa calça veste um 48, até porque quem me vendeu ela foi a mesma pessoa que me vendeu a calça tamanho 50, tá? Tudo bem que às vezes eu, por exemplo, tenho peças de tudo que é tamanho no meu armário. Até porque dona de brechó, gente, não tem tamanho. Eu aprendi essa lição na vida. Gostou, veste e leva.
A não ser que não entre em mim, mas entrou, tá apertado, lembra da Hello Kitty com a cabeça achatada, eu já contei pra vocês. Vamos lá, gente, peça 12, R$25. A cintura vai de 88 a 102, quadril de 110 a 121 centímetros e ela tem 111 de comprimento. Estão vendo? Ela tem vai até 102 de cintura, isso não é medida de 1,44, tá? É, talvez partindo dos 88, ok. Mas eu acho que ela vai ficar grande, ela vai ficar com aquela... A não ser que vocês gostem de uma calça mais solta, tá bom? Peça 12, R$25, uma calça jeans maravilhosa pra vocês. Agora a gente tem mais uma peça de grife, temos uma Calvin Klein, meninas. Estão preparadas? Ah, ó. E pra melhorar ainda mais a Calvin Klein, ela veste full size, hein? Ó, maravilhosa. Gente, eu tenho uma blusa da Calvin Klein. Deixa eu mostrar aqui o detalhe do braço. Isso aqui fica no ombro, tá, gente? Esse detalhe. Ela na parte da frente é um tecido que não tem elasticidade, tá? Beleza? Medindo ela assim, de ponta a ponta, ela tem 110 de busto. Só que como a parte de trás estica, porque é uma viscolaicra, ela chega até 120, ok? Ela é da marca Calvin Klein, tamanho G, beleza? E vamos às informações. Peça número 13, R$26. O busto vai de 110, conforme eu expliquei, até 120 centímetros. Peça 13, uma blusa da Calvin Klein para vocês arrasarem muito no lookinho de vocês, porque vocês merecem. Peça 14, temos uma saia que eu já tinha colocado ela no meio do vídeo. Eu pensei até em usar ela aqui para fazer um look. Essa saia é linda. É, não sei se eu vou conseguir afastar essa cadeira aqui que me atrapalha, né? Deixa eu chegar só para conseguir dar ângulo para vocês, ó. Uma saia super bonita. Ela é tamanho 44 na etiqueta. Ela é um tecido tipo uma cedinha, tá, gente? Então ela tem muito caimento, esse drapeado lindo na frente. É uma saia linda. Linda, linda, linda. Tô tentando ver o nome da marca, mas é um monte de letra T. Parece ser marca boa, gente, ó. Trettiori, Rio de Janeiro. Eu não conheço, é uma marca lá do Rio. Tamanho 44, mas é o mesmo esquema daquela calça ali. Eu acho, talvez vista um tamanho um pouco maior, tá, gente? Vamos lá. Ela é a peça número... É uma saia linda, gente. Peça 14, R$23. A cintura tem 92 centímetros, quadril 116. Essa saia cabe em mim, hein, gente? E ela tem 52 centímetros de comprimento. Peça 14, essa saia maravilhosa. Pra vocês fazerem um look incrível, meninas. E vamos à peça 15. Gente, a peça 15 do último vídeo, eu não tô exagerando, tá? Acho que umas 20 pessoas me pediram ela depois que o vídeo acabou. Eu abri o WhatsApp e eu queria a peça 15, que é o sobretudo do vídeo passado, tá? Tem um outro sobretudo daquele esquema, ele tá lavando. O pessoal me pediu, ele vai vir pro vídeo, tá, gente? Essas peças que são muito pedidas, sobretudo, jaqueta jeans, blazer, peças plus size, eu não consigo não trazer essas peças que tem muita gente que quer. Eu não, dificilmente eu vou vender direto pelo Instagram. Algumas eu até vendo, às vezes peças que estão paradas aqui, que estão na loja. Você tem alguma peça específica, sabe? Mas essas peças que tem muita procura sempre vão vir pro vídeo, tá? Então ele deve vir no próximo vídeo. Ele é lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. E ele é um pouco maior que aquele do último vídeo, tá? Peça 15, temos uma blusa azul maravilhosa. Olha isso, gente. Também vai ficar lindo aqui com o meu look, hein? Olha isso, gente. Não vai? Ó, com esse ombro, ó. Você chega assim no moço do posto, com esse ombro cheio de brilho e pede pra encher o tanque. Vai no supermercado. Vai assim, tá, gente? Não é boa. Ah, eu não vou assim no supermercado. É muito arrumada, Márcia. Vai assim no mercado, gente. Roupa é pra usar, não é pra ficar no armário, não. Você vai lá, sacode seu ombro. Não importa se você não tem dinheiro pra comprar um quilo de filé mignon. Ninguém tá preocupado com isso. Você compra seu um quilinho de frango. Compra seu um quilo de pé de frango. Não tem problema, mas vai, ó, no brilho. Um quilo de pé de frango. E pronto. Meninas, ela é linda, não é? Maravilhosa essa blusa, decotinho em V, tá? Ou vai lá comprar seu filé mignon também, não tem problema nenhum, moço. Um quilo de filé mignon, você é rica, você é poderosa. Nem que você compre 100 gramas só. Eu não compro filé mignon não, tá, gente? É muito caro, tá? Lá em casa, ultimamente, a gente tem comido bastante ovo. Vamos lá, gente. Vamos lá.
de falar disso, mulher. Você tá vendendo roupa? Não tá no supermercado? Vamos lá, gente. Peça 15, 26 reais. Ela tem 110 de busto e é tamanho GG, ok? Peça número 15. Ela tem um pouquinho de transparência, tá, gente? E esse brilho no ombro, nem sei se eu mostrei. Falei tanto de mercado, de preço de carne, que nem mostrei o negócio direito. Peça número 15, 26 reais, gente. Mara número 16. Temos esse discretíssimo vestido, rosa neon. Maravilhoso também, ó. Tô falando que tudo fica bom com o meu look, gente. Ele é da marca Lança Perfume. Ele tá sem etiqueta de dentro, que cortaram, mas tem aqui atrás, tá? Da marca Lança Perfume, que é uma marca caríssima, gente. Temos mais vestidos da Lança Perfume no vídeo de hoje, tá? Bem bonito, ele é um vestido justo, tá? É tipo uma lycrazinha esse tecido. Tem esse tigre aqui, esse tigre é aveludado, tá, gente? Ele é a peça número 16. Maravilhosa, a parte de trás é lisa. Eu acho que esse vestido é um tamanho P. Vamos ver, ele tem etiquetinha aqui embaixo. Ele é tamanho P, tá, gente? Copacabana, tchururu, tchururu. Vamos lá, gente. Peça número 16, ele tá R$30. O busto vai de 88 a 104. A cintura de 66 a 80. O quadril de 90 a 106. E ele tem 90 centímetros de comprimento. Peça 16, só R$30. Maravilhosa. Peça número 16, a gente tem uma blusa. Na verdade, uma blusa cropped de botões, de viscose, super bonitinha, gente, ó. Ela é mais curtinha. Eu trouxe várias blusinhas assim já aqui no brechó online. Ela é tamanho 38, tá? Olha aqui a parte de trás. Ela é a peça número 17. Ela tá R$18. Eu falei peça 16, né? Mas a peça 17, ok? Ela tá R$18 e ela tem 92 centímetros de blusa. Eu já nem sei mais que número eu tô, gente. Mas eu acho que essa... é isso mesmo. Essa é a 17, tá? Peça número 17, R$18, 92 centímetros de busto. E agora a gente tem mais uma calça jeans. Uma calça jeans é um tom um pouco mais escuro, a peça número 18. E ela tem esse detalhe aqui na perna, ok? Tem um zíperzinho. Eu acho que ela é um modelo cigarrete. Deixa eu só conferir aqui na... modelo cigarrete, tá, gente? Tem elastano e tem esse detalhezinho aqui na barra da perna. Ela é tamanho 48, tá, gente? Ela é a peça número 18, ela tá R$25, ela tem elastano, tá? É cintura de 98 a 108, quadril de 112 a 125 centímetros e ela tem 98 centímetros de comprimento. Peça 18, só R$25. Esta calça jeans bem lindona. Pra vocês arrasarem muito aí no look de vocês. Olha aqui a partezinha de trás. Linda, né? E vamos lá. Peça número 19. A gente tem um vestido mais curtinho. Lindo, lindo, lindo. Olha aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Eu trouxe uns vestidos dessa marca no vídeo passado. Aqueles de veludo que eu fiz o vídeo. E um outro que tava durante o vídeo. Esse aqui é da mesma marca, tá? Só que é um modelo diferente, material diferente. Ele é super bonito, ó, tipo uma camisetinha, é um tecido grosso, eu não sei, não, olha só a estampa bem de perto, da marca Rosa Chá, ele é tamanho P, tá? É um tecido bem grossinho, eu queria mostrar o tecido pra vocês, ok? Bem lindinho aí. Também fica super bonito com esse look de legging, e eu acho que ele tem que ser com esse look, porque ele é bem curtinho. Pelo menos em mim, eu teria que usar, que nem eu tô usando esse meu aqui. Vamos lá, gente. Ele é a peça 19. Ele tá a R$25. O busto vai de 94 a 102. Cintura tem 89 centímetros. E o quadril de 96 a 105. Peça 19, é R$25. Ele tem 80 de comprimento, ok? Peça 19, R$25 esse vestidinho. Ele tem estampa tanto na frente quanto atrás. Bem lindão aí pra vocês, hein? E chegamos à nossa peça número 20, que é um vestido maravilhoso, um vestido longo. Ele tem uma faixinha, tá? Vou pendurar a faixinha aqui em mim, só pra mostrar o vestido. Ele é um vestido longo, a faixinha vai aqui, ó, vocês podem... Na verdade, não tem um passador, vocês podem amarrar ela na cintura, conforme vocês quiserem, ok?
Ele é um lavanda, ele é um lilazinho bem clarinho. É uma malinha, tá, gente? Decotinho em V. Ó, ele é em camadas. Ele tem forro até essa primeira camada. Aqui embaixo não tem, na parte de baixo. É super bonito. Ele é um tamanho P, mas ele veste um tamanho maior, tá, gente? Ele, eu acho até que para um P, ele é meio grande. Mas vamos lá, vou passar as medidas para vocês. Ele é a peça 20, ele tá R$ 32,00. É, o busto vai de 96 a 110, é, cintura de 84 a 93. Lembrando que ele tem a faixa, então vocês podem ajustar se por acaso ficar grande. E o quadril de 110 a 130 centímetros. Ele tem 148 de comprimento, ok? Em mim, partindo aqui do ombro, ele fica na altura do tornozelo mesmo. Então, um comprimento bem legal, sem arrastar no chão. E bem bacana, eu tô sem salto hoje, tá, gente? Essa bota não tem salto. Peça 20, R$ 32 esse vestido lindíssimo pra vocês. Vem com a faixinha, deixa eu botar a faixinha aqui, pra vocês arrasarem, hein? E vamos lá, peça 21, a gente tem um macaquinho lindo. Eu fiquei até achando que ele era da Farm, gente, porque é uma estampa tão a cara da Farm, mas não é não, de uma marca chamada X. Ó, que lindo que ele é, gente. Não é lindo? Ele amarra aqui na frente, bem lindinho. É bem inspirado na Farm mesmo. Inclusive eu tenho um vestido que é bem essa estampa, bem parecida com essa. Lindo, lindo, lindo. Ele é um macaquinho, tá, gente? Ele é tamanho P. Ele fecha com um zíper aqui na parte de trás. Ele está a R$ 26, peça 21, R$ 26. Tem 95 de busto. A cintura vai de 76 a 86. E ele tem 101 de quadril. Peça 21, R$ 26. Esse macaquinho, o tecido dele é viscose, tá? Peça número 21. Peça número 22, eu tenho essa blusa de viscolycra. É, ela é basiquinha, um roxo, tá, gente? Basiquinha mais ou menos, ela tem esse detalhe aqui, ó, no decote, ok? Mas atrás ela é lisa, é relativamente básica, tá? Ela é a peça 22, ela tá a R$ 16. O busto dela vai de 88 a 104, ela é um tamanho M, ok? Peça número 22, só R$ 16, essa blusa roxinha de viscolycra, pra vocês fazerem um look bem bacana. Não vou nem dizer que combina também, tá, gente? Ela fica bonita com a calça branca que eu mostrei hoje, ó. Eu super gosto desse tipo de contraste, fica bem interessante. Não sei se alguém já comprou a calça branca, mas se não tiver comprado, é uma opção aí pra quem levar a roxinha também. Vamos lá, gente. Próxima peça, peça número 23. Eu tenho uma bermuda jeans plus size. Ela é tamanho 50, tá, gente? Tem elastano, ok? Olha só, tem uma lavagem bem bonita. Tem essa dobrinha aqui embaixo, que eu super gosto. Parte de trás, ó. Bem legal, gente. Uma bermuda. Vamos lá. Peça 23. Ela é tamanho 50. Ela tá a R$ 22. A cintura vai de 104 a 108. É quadril de 110 a 120. E ela tem 56 centímetros de comprimento. Peça 23, R$ 22. Tamanho 50. Uma bermuda jeans. Dá pra vocês fazerem looks lindos. Ela tem um brilhinho aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Bem legal, acho que dos dois lados. Dos dois lados e no bolso da frente também, eu não tinha visto, ó. Bem legal. Peça número 20 e peça número 24. A gente tem essa blusa lindíssima. Todas as peças são lindas pra mim. Ela é azul marinho branco e um cinza. Não, é só azul marinho e branco, tá, gente? É porque são um azul marinho, um azul claro e um begezinho, na verdade, né? Essa blusa linda da marca Creative, ela é de malha, tá, gente? Tamanho GG, tem essa barra aqui no azul marinho, mais escuro. Ela é a peça número 24, ela está a R$ 23 e ela tem 130 de busto. Peça 24, R$ 23, 130 centímetros de busto. Esta blusa linda pra vocês, hein? Maravilhosa, hein? E lembrando mais uma vez, se você por acaso tiver feito a sua primeira compra, não esqueça de mandar um WhatsApp
para poder finalizar a sua reserva. Fala o nome que você usa aqui no YouTube para eu poder te localizar e finalizar a sua reserva, beleza? Vamos lá, gente, próxima peça. Temos agora um casaco lindo, gente, maravilhoso. A cara do poder, olha isso. Ele tem muito brilho, muito neon. Ele também vai ficar lindo aqui pro meu look. Não com esse lenço, tá, gente? Ele é um cardigan de tricô neon. É, eu tinha ficado com esse cardigan pra mim há muito tempo atrás, tá, gente? Vocês já me viram aí, acho que eu já fiz até vídeo com ele. Mas eu não uso, tá? Eu acho que o último vídeo que eu usei foi, sei lá, tem alguns anos atrás. Então eu falei, ah, eu vou trazer. Inclusive estou vendendo pelo preço que eu paguei, tá? Só pra não... Olha só que lindo. Eu comprei no Madame Constanza esse casaquinho. Vamos lá, gente. Peça número... A gente tá em qual? Na 25 já, né? Peça número 25. Deixa eu achar aqui. Ele é um tricô bem grosso, tá, gente? Ele esquenta pra caramba. Se for um diazinho, um friozinho mequetrefe, aquele friozinho que a gente sente um pouquinho de calor, nem rola, porque ele é quente, tá? Ele é tamanho M, é a peça 25, ele tá R$38,00. O busto vai de 96 a 110 centímetros. Eu basicamente só usei esse casaco pra gravar vídeo, eu acho que eu nunca saí com ele. Por isso até que eu resolvi trazer pra cá, porque peça parada não funciona, né, gente? Acaba que eu não uso e é isso aí. Bem maravilhoso, se bem que agora eu tô com um pouco de dó. Mas já filmei, agora não dá pra voltar atrás, né, gente? Peça 25, este casaco de tricô, esse cardigan de tricô lindo, super colorido, olha só que maravilhoso. É uma peça incrível, hein, gente, ó. Vou filmar de costas, porque vocês conseguem ver melhor o desenho. Linda, né? Maravilhosa. Peça número 25, R$38,00, gente. Deixa eu botar meu... A gente tem uma camisa branca. Bem lindona, é uma camisa com muito caimento. Olha só, ela tem muito caimento. Ela tem esse detalhe de renda aqui na parte da frente, ok? Eu acho que ela é um tamanho P, beleza? Deixa eu mostrar aqui a parte de trás. É uma camisa linda, linda, linda. Parece uma cedinha o tecido, bem bacana. Ela é a peça número 26. Ela está a R$25,00 e ela tem 98 de busto. Ela é, eu acho, que um tamanho M, tá? É que ela tá sem etiqueta, tá, gente? Mas por ser 98 de busto, 98 normalmente é um tamanho 42, tá bom? Peça 26, R$25,00, 98 de busto. Essa camisa branca sensacional para vocês fazerem looks incríveis. E a próxima peça, a Marcilene também filmou, tá? Eu vou botar aí o vídeo para vocês. Esse vestido, na verdade, eu chamei ela para filmar esse vestido aqui, porque ele é super difícil de mostrar no cabide. Ó, vocês não entendem nada, né? Então tem que ver no corpo como funciona. Vou botar o videozinho dela aí pra vocês e aí depois a gente vai e eu falo as medidas, beleza? Ó, gente, o vestidinho, ele é da Lança Perfume em malha, em liganete ou é uma malha fria? Enfim, não sei, mas ele é meio acetinado, da marca Lança Perfume. Ele é cintura mais alta, ó. E aí ele tem esse caimento aqui, ó, ele é bem alto, a cintura dele tá aqui em cima. E aí, solta aqui, ele tem esse caimento. A saia mais justa, ela pode ficar um pouco mais comprida se vocês quiserem, ok? Olha o detalhe da manga, que lindo. Bem maravilhoso. Deixa eu afastar aqui pra vocês verem de corpo inteiro. E ó, ela colocou com uma sandalinha fina, ficou lindo, gente. Maravilhoso. Bom, esse vestido, vocês viram aí como ele fica no corpo, ele fica lindo. Ele também é da Lança Perfume. Esse tecido acetinado, ele é lindo, lindo, lindo. Olha a manga, eu mostrei bem no vídeo, dei ênfase nessa manga linda, tá? É, esse comprimento da saia vocês conseguem regular, porque ela é cintura bem alta. E aí vocês podem puxar um pouco mais pra baixo ou um pouco mais pra cima, se quiserem deixar ele mais curto, ok? Vamos lá, ele é a peça 27, ele tá a R$37,00, ele tem 115 de busto, porque o busto é bem amplo, essa costura, eu acho até pra ter um pouco de caimento, é cintura de 74 a 92 e o quadril de 85 a 108. Eu coloquei 95 de comprimento, mais ou menos, pra vocês terem alguma noção, tá? Lembrando que você consegue deixar ele mais curto ou deixá-lo mais longo, ok? Peça número 27, R$37,00. Esse vestido lindo da marca Lança Perfume pra vocês. É, e agora a nossa peça número 28
Temos o quê? O quê? O quê? Temos uma blusa plus size. É uma blusa, é daquelas que tem o ombrinho que fica assim aberto, ok? Ela é de malha plus size, bem maravilhosa. Ela é tamanho 54 na etiqueta, tá? Ela é azul marinho, fundo azul marinho, com uma lista branca. Peça número 28, ela tá a R$20 e ela tem 128 de busto. Tamanho 54 na etiqueta, esta blusa. Linda pra vocês arrasarem. E a peça número 29 é um tricôzinho, ele já apareceu por aqui, mas a moça veio aqui na loja e falou que ele parecia laranja no vídeo. Aí eu resolvi trazer de novo pra explicar pra vocês, tá? Ele é da marca Abercrombie, ok? E ele não é laranja, tá, gente? Ele é azul marinho e vermelho, ok? Só que ele é pequenininho, tá? Bem lindinho, ele é bem quentinho, mas ele é pequeno. É um tricôzinho bem bacana, tamanho P. Peça número 29, está a R$20 e ele tem 102 centímetros de busto. Bem lindinho aí pra vocês, ó. E temos mais um vestido com a maravilhosa Marcilene. É um vestido mais um da Lança Perfume. Eu falei que eu tinha vários Lança Perfumes hoje. Ele é a peça 30 e ele, assim, eu acho que é a peça mais bonita do vídeo de hoje, de verdade, gente. Ele é um vestido, ele não é uma chemise, tá, gente? Ele não abre até embaixo. Mas ele é um vestido que parece uma chemise, só que cheio de pontas. Isso aqui é pra amarrar. Ele acompanha esse cinto, tá? Esse cintinho aqui. Vocês vão ver bem aí no vídeo dela. Vocês vão conseguir entender melhor como ele fica no corpo. Ele tem esses babados na lateral. E o tecido dele é levemente acetinado. Eu não sei se no vídeo deu pra ver. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, mas ele tem um fundo com um leve brilho, ok? Então, ele é bem curtinho também. Também dá pra vocês fazerem essa opção de usar, como eu tô usando aqui, com uma legging, uma cal, uma bota. Ou como a Marcilene vai mostrar no vídeo aí, que ela tá só com uma sandália, tá? Vamos ver aí como ficou na Marcilene. Próxima peça, a gente tem um vestido. Ele é bem curtinho. Ele talvez dê pra uma mulher mais alta, tipo eu... Ele vai ser tipo uma blusa. Uma blusa pra usar com uma legging. Porque eu acho que ele em mim ficaria muito curto. Mas enfim. Vai aparecer medida aí dele pra vocês. Olha o detalhe da manga, que lindo. Ele é da Lança Perfume também, ó. Amarra atrás. Ele atrás é um pouquinho mais comprido, tá? Ele tá amassadinho, gente. Olha que lindo o babadinho aqui da lateral. Ela vem inteira. E aí vocês amarram esse cinto. Dá pra usar sem o cinto também, se vocês quiserem. Bem lindo, da Lança Perfume. Olha que maravilhoso. Lindíssimo, né? Da marca Lança Perfume também, tá, gente? Ele é a peça número 30. Deixa eu só dar uma conferida aqui no tamanho dele, porque aqui na etiqueta de cima não fala. Mas ele deve ser um tamanho P ou um tamanho M. Embora ele seja amplo, tá? Deixa eu ver se tem aqui, ó. Vamos lá, a etiquetinha aqui do lado. Ele é tamanho único. Ok, gente, tamanho único, tá? Vamos lá. Peça número 30. Ele tá R$45. Ele tem 115 de busto, 100 de cintura e 115 de quadril. O comprimento dele é 80 centímetros. Peça número 30, R$45, 115 de busto, 100 de cintura, 115 de quadril e 80 de comprimento. Ele é bem curto. Um vestido lindo, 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 como vocês puderam ver aí na Marci, da marca Lança Perfume. E acompanha o cintinho, tá? Que dá pra tirar e usar sem, beleza? Próxima peça, a nossa peça 31. Temos uma calça, uma pantalona. Olha só que linda que ela é. Uma pantalona de viscose com fenda, tá, gente? Ela abre, ela tem uma abertura aqui, até aqui em cima, tá? Não aparece nada, tá, gente? Vai aparecer só perna, beleza? Elástico na cintura. E ela é um tom de bege. A etiqueta dela fala tamanho G, tá? Ela é a peça 31, ela tá R$23. A cintura vai de 70 a 90. Tem 105 de quadril e 98 centímetros de comprimento. Esta pantalona de viscose linda pra vocês, hein? E vamos lá, gente. Peça 32, temos uma blusa de viscose preta, básica. Porém, incrível de linda. Olha só que linda que a... Tem um detalhe do botãozinho, tem uma aberturinha no braço.
Bem lindinha. A parte de trás é super delicada. Vem aqui, fecha com esse botãozinho que é o mesmo do braço. É uma blusinha decotinho em V, ok? É o que eu falei, é um básico bonito. É, peça número 32, ela tá a R$18 e ela tem 100 centímetros de busto. Esta blusa incrível, hein? Próxima peça, gente, peça 33. Dei uma acelerada porque eu falei muito nesse vídeo, o vídeo já tá... O bruto dele já tá super alto, aí depois pra editar é um caos, gente. Vamos lá. Peça número 33, a gente tem essa blusa cropped de nozinho aqui na frente, estampada. Também é uma estampa que lembra muito as estampinhas da Farm. Ela pode ser usada normal, aqui em cima, ou ciganinha, ok? Olha só que linda que ela é. Vamos às informações. Ela é a peça número 33, ela tá R$20, tamanho M, 95 centímetros de busto. A nossa maravilhosa peça número 33, olha só que linda. Olha, vai arrasar também com a calça branca. E a calça branca do vídeo de hoje é cintura alta, hein? E é mais ou menos a mesma numeração, então, ó... Dá pra fazer lookzinho. Vamos lá, gente. Peça 34. A gente tem agora uma camisa branca, manga curta, com os detalhes em vermelho. Bem bacana. Ela é uma peça plus size, tá, gente? Deixa eu mostrar aqui, ó, o detalhe da manga. Aqui em cima também tem esse patch ponto, esse detalhezinho em vermelho. Nos botões também. O tecido dela tem um pouquinho de elastano, um pouquinho não, tem até bastante, ok? E é a nossa peça número 34, está a R$22. O busto vai de 116 a 120 centímetros. Bem linda aí para vocês fazerem um look. Dá para usar as terceira peça, dá para vocês darem um nozinho, dá para usar o contrário, como eu já ensinei para vocês. É uma peça bem legal. Peça 34, R$22. Tamanho GG, tá, gente? E vamos lá, próxima peça, temos um vestidinho da Forever 21, maravilhoso, de viscose, super romântico. Eu sei que ele não é muito a cara do inverno, mas dá pra usar. Vocês podem colocar uma segunda pele branca por baixo, de manga longa, e joga um sobretudo. Esse sobretudo que eu vou trazer pra vocês, ele é um begezinho, vai ser no próximo vídeo, tá? Vai ficar lindo com esse vestido. Lindo, lindo, lindo. Põe a segunda pele, o sobretudo. Gente, tudo que é peça, dá pra gente usar no inverno. É só vocês saberem fazer a combinação. Talvez não, sei lá, deve ter alguma que não dá, né? Mas a maioria dá pra gente ajeitar e trazer ela no inverno também. Ok? Esse vestido, ele é tamanho G. Ele é rosa, o fundo rosa, super floral. Ele é modelo trapézio, que é bem aberto no quadril. Isso aqui foi muito moda nos anos 90, usei bastante. Ele é a peça número 35, ele tá R$30, 104 de busto, 98 de cintura e 120 de quadril. Comprimento 83 centímetros. Tamanho G na etiqueta da Forever 21 pra vocês. O tecido é viscose, tá, meninas? Peça 35. A peça 36, temos uma camisa jeans. Deixa eu puxar mais pra cá, porque senão eu saio muito aqui do ângulo. Temos uma camisa jeans tamanho 50, ok? Ela é um jeans bem escuro, bem bonitona. Ó, linda ali. Não temos jaqueta jeans, mas temos camisa jeans. E olha, plus size ainda, hein? Ela é tamanho 50. Ela é um M da plus size, tá? Eles colocaram aqui. 50 é um tamanho M na numeração plus size. É, ela não tem gola, tá, gente? Ela fecha aqui, o botãozinho aqui. Mas é uma lavagem bem bonita. E a manga é 3 quartos, tá, gente? Vamos lá. Peça número 36. Ela tá a R$29 e tem 120 centímetros de busto. Esta camisa, ela não tem elastano, tá? Bem lindona aí pra vocês arrasarem, ó. Vamos lá, gente. Peça número 37. A nossa última peça de roupa daqui. Tem a minha ainda e os sapatos, tá? A gente vai partir pros sapatos. A peça 37, ela é tamanho M, é um vestidinho da marca Argonaut. Ele é um cottonzinho aqui na parte de baixo, tá? Com elastano. Tem esse peplum lindo e um decotinho aqui de renda no busto. E as costas também tem um decote de renda, ele é bem bonito, é um tom de azul bem bacana. Ele também fica lindo com uma meia calça preta, vai ficar lindo. Ah, como é que eu usaria isso no inverno? Põe um sobretudo preto. Uma meia calça preta, um escarpão e coloca ele. Vai ficar super chique, gente. Ele é tamanho M,
é a peça 37, ele tá R$25, o busto vai de 88 a 99, cintura de 78 a 88, quadril de 94 a 105. Ele tem 86 de comprimento e é a nossa peça número 37. Esse vestido lindo, uma cor incrível, hein? E é isso aí, gente. Agora eu vou mostrar os sapatos pra vocês, depois eu falo, a gente tem 3 ou 4 pares de sapato e depois eu vou falar do meu look, beleza? Peça número, a gente tá na 38. Eu tenho uma sapatilha, que na verdade é uma sandália, modelinho meio bonequinha, ó. Super legal, ela é fechadinha aqui na parte da frente e prende no tornozelo. Estão vendo? Deixa eu mostrar outro pé que tá sem etiqueta de preço, é mais fácil pra visualizar. Ok? Ela fecha aqui, ela tá esgarçada, mas ela fecha aqui, ó, no tornozelo, assim. Beleza? Olha só que linda que ela é. Vou mostrar o solado pra vocês. Ela é a peça número... Opa! Ó! Peça número 38. Ela é tamanho 37 e ela está a R$19. É couro sintético, tá, gente? Mas tá em bom estado. Bem lindona aí pra vocês, hein? Agora a nossa peça número 39 é outra sandália. Essa daqui é tamanho 34. Andaram me pedindo aí pra trazer 34, eu trouxe, tá? Deixa eu só botar aqui no lugar. Ela é uma Anabela, super bonitinha. Ela não é muito alta. Ó, bem bacana. Tem esse detalhe de corda aqui na parte de baixo. É bem legal, gente. Preta é uma cor que é super, que combina, vai combinar com quase todas as roupas, né? Enfim. Ela é a peça 39, ela é tamanho 34, o salto dela tem 6 centímetros. E ela tá a R$19, essa sandalinha. Bem bacana. Com preço ótimo, hein, gente? Vamos lá, peça número 40. A gente tem agora um tênisinho de verniz. Ó, é um tênisinho bege de verniz. Ele tem algumas manchinhas, eu confesso que eu não tentei tirar. Ó, vocês conseguem ver aqui, ó. Beleza? Mas ele, no geral, está em bom estado, não tem muita marca de uso. Ele foi usado, mas acredito que pouco. Bem pouco mesmo, gente. Eu acho que esse tênis nem uso tem. Sabe por que eu acho que essas manchas? Ele veio num saco misturado com os outros sapatos. E os sapatos, sabe, tinha uns que estavam soltando aqueles negocinhos. Eu acho que é mais isso, tá? Ele não tem uso, não. Essas manchinhas, é só as manchinhas mesmo, ó. Mas, enfim. É um tênisinho de verniz bege. Ele é a peça número 40. Ele tá a R$23. Ele é tamanho 37. Peça 40, tamanho 37. R$23. Esse tênisinho de verniz bem legal aí pra vocês arrasarem. E a peça 41, nosso último par de sapato de hoje, é um Visano que tá impecável. Ele também, acredito que se foi usado, foi usado só uma vez, ó. Olha que sapato mais lindo. Eu sou super fã da Visano, porque eu acho que eles fazem sapatos muito confortáveis. Eles se preocupam muito, ó, ele é todo acolchoado por dentro, então ele fica mais confortável, mais macio. Ele é de verniz, com essa estampa de cobra aqui do lado, ele é bem bonito. E o saltinho dele não é muito alto. Maravilhoso, hein? Ele é a peça 41, ele tá a R$28, tamanho 38, peça número 41. O tamanho do sapato é 38, ok? Ele tem 4 centímetros esse saltinho, ele não é alto, é uma altura ótima para não forçar joelho, enfim. E é a nossa peça número 41, R$28 esse sapato lindo da marca Visano. E é isso aí, gente. Agora vamos falar um pouquinho aqui da minha roupa. Vou começar vendendo o meu peixe aqui pela Echarp. Eu tô vendendo essa Echarp linda, ela é estampadinha. Deixa eu só desamassar ela aqui pra vocês conseguirem ver. Ó, bem linda a estampa. Dá pra fazer vocês dobrarem de vários jeitos. Meu pescoço ficou bem quentinho. Eu tô com frio aqui no braço, mas aqui estando aquecido já ajuda muito. Essa Echarp linda é a nossa peça número 42 e ela tá R$16. Pra vocês, ó, fazerem looks lindos. Deixa eu colocar aqui. Bem maravilhosa, ó. E a nossa última peça, que na verdade pra mim não funcionaria como um vestido, tá? Ela funcionaria melhor como uma túnicazinha pra fazer look no inverno com uma legging. Porque a minha bunda fica de fora, tá? Ele não tampa, eu vou puxar só pra virar de costas, mas
essa partezinha aqui do meio sobe, ok? Vocês não conseguem ver muito porque eu tô com uma meia preta. Ele é um vestidinho de tricô, bolinha V, ok? É, a etiquetinha dele, se eu não me engano, é tamanho M. As medidas vão subir aqui pra vocês, tá? É, porque eu tô vestindo ele e não consigo ver. Beleza? Mas vai subir tudo aqui na tag. Então vocês vão ter que se basear pela tag. Ele é de tricôzinho, ele é bem curtinho. E como ele tá com bastante bolinha, principalmente aqui no busto, eu acho que no vídeo não dá pra vocês verem. Ele tá super baratinho, então um preço ótimo. Ele tá só R$16. Então peça R$43, R$16. Medidas estão na tag, leiam as medidas, ok? E é isso aí, a nossa peça número 43 pra vocês arrasarem. E é isso aí, meninas. Esse foi o nosso lindo vídeo de hoje. Eu espero bastante que vocês tenham gostado. A gente vai se encontrar de novo na sexta-feira para mais um brechó online. Sexta-feira vai ter um sobretudo, ele é meio branco, meio bege, bem maravilhoso. Eu tô avisando porque vocês me pediram muito, eu vendi um no vídeo passado, um azul marinho. É, deu, até tive que botar a foto lá de quem conseguiu lá no Instagram, porque ficaram falando, eu consegui. Além disso, teve muitos pedidos dele no meu no Instagram, no WhatsApp. Perguntando se já tinha sido vendido. Aí um monte de gente perguntando se eu tinha outro parecido. Sim, tenho. Só que esse tipo de peça sempre vem pro vídeo, tá? Então ele vai estar no vídeo de sexta-feira, beleza? Eu não sei dizer o tamanho dele, mas ele é maior que aquele azul, tá? E é isso aí, ele foi só lavar, tá, gente? E espero vocês, então, sexta-feira. Se por acaso você fez sua primeira compra hoje, não esquece de mandar um WhatsApp pra mim. Um beijo, fica com Deus e fui!